like killing, strangling, bombing, electrocuting. Bluff them, Jason. One of Hoyt's men offered me a way in. A group of traitors planning to steal from Hoyt. I'm thinking, I kill these guys. Hoyt trusts me. Ah, yes, the Dresden Shuffle, the best choice. It would have been quicker to kill Jason Brody, but that is off the table, yeah? I have monitored the traitors from the inside. They've got three captains, one of whom might be carrying a rule sheet logging all their members. Kill them, acquire the sheet, and I will make sure Hoyt knows what a good soldier you are. Where are they based? An old temple. I'll give you the coordinates. Boas, motinha, daqui com vocês é Ruben de Capa e sejam muito bem-vindos a mais um Far Cry 3. Bem, vocês já ouviram a conversa. No último episódio, basicamente, nós conseguimos nos infiltrar aqui na base do Hoyt. Acho que é assim que ele se chama, né? Ui. Tenho fast travel para lá. E pronto, basicamente foi isso. Oi. Anda, entra lá. É muito perto, é ali. Ah, pois agora estou disfarçado, viu? Esquecemos de dizer isso. Agora posso passar por eles que não é boa. Como é que é? Como é que não sei o que. Não vou fazer nada disso. Tenho que marcar, tenho que matar 3 bips por causa da evidência. Ok. Ui, destes grandões. Dois destes. Ou seja, eu estou disfarçado, mas tenho que matá-los sem stealth na mesma. Eu tenho de ir ali. Ali está um. Tudo bem? Ah, não é. Caraças. Ah, é aquilo. Ok. Sério? Oh my god. Está ali um. E o outro. Que foi? Oh my god. Nothing. He's going after the captain. Still nothing. Something. You lousy traitor! Oh. Did Hoyt send him?
Foda-se. Oh my god. Tenho de matá-los, mas tenho de matá-los sem ninguém saber, isso era bom. Caraca, um já sei onde é que ele está. Ui, dragão Komodo. Ei, matou um capitão. This ain't that island with the dinosaurs on it. Nothing. Feito. Assim é que se faz. Hey. Olha. Tem que ser rápido, senão... Tudo bem? Eu vou ali um acidente há bocado. You know what I need? I need a good bed. Oh, é que ele está a olhar. Foda-se. Estás a gozar. Feito. Not the sheep. What is it? A note? Calma, calma. Tá louco. Caralho. Vai, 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 vai. Sam, I visited the temple, got all three guys, nothing. The roll sheet eludes you. Yeah, but I did find a note. They're meeting in a couple of days. Apparently, it's important. Hello. We'll be at the meeting. I am happy again. In the meantime, there's something I must fix for Hoyt. Want to come along for the ride? Sure. Wunderbar. Meet me at the drug field. Wunderbar. The situation to defuse.
Estava complicado. Fogo, deixa-me ver se eu tenho coisa de vida. Aí não tenho. Não tenho, caralho. O que é isto? Ah, ok. Este é melhor que este. Ok. Já percebi. Onde é que ele está? Ok, nada bom. Tenho mesmo de trocar para a capa. Eu detesto esta metralhadora. Nem sei porque é que eu me metia. Onde é que está o armário? Não há aqui armários? Posso ir ter onde nem tem armários. Não, isto é vermelho. Estamos mais interessados em fazer as missões do que provavelmente a fazer o resto, mas bom. Se ele dali com uma sorte, o caraças. Mesmo. Aí está ele. São piratas. Atacam Hoyt's drug fields. Eles têm rigged bombas. V disarms them. Okay. You ready? Blitzkrieg! Seriously? What the fuck? There's been a fight. Yeah. Hoyt will send dogs to clean out the bodies. Great. I will disarm the bomb. Cover me! Oh! Caralho! Eu não sabia que existia destes aqui. Caralho, como assim? Almost done. Olha o dedo. Pega lá. Caraca. Ai, que lixar, moço. Fogo. Ah, bom? Ah, tudo bem? Caraca, isto é que está tudo a arder. Não digas. Onde é que ele Onde é que ele está?
Então bora. O que estás aqui a fazer? Caraças, que isto está complicado. Calma. Anda. Wunderbar. I will tell Hoyt that you work with me. It should grease the wheels, yeah? But I still need the roll sheet. Yeah, back to that. I had a flash of where it might be. By an abandoned mining colony in the gorge. Okay, I'll check it out. Push. You sure to take a picture of the guilty ones? Yep. Que missão, meu Deus! Ei, caçadeira, fica com ela. É lá, isto ainda é longe, peraí. Para aqui, depois entro ali, ó, e pronto. Skills? O que é isto? Ah, isto é double não sei das quantas. Ok. Está aqui. E este? Mais fácil das MGs. E take to loot. Penny price. Ai, estou. Pois, agora não posso ver tatuagens, né? Eu não consigo agora ver nem nada. Vou ter que agora ir a pé. Jesus, Nossa Senhora. Ali é território inimigo. Eu estava vendo que estava a ouvir a porcaria da coisa. Perfeito, já entramos. This is the place. Time to get some pics of the leaders. Approach mining camp and for the leaders. Justamente é aproximar-me dali. Traduzindo assim, resumidamente traduzindo.
Stay undercover. That's okay. I don't see Hutchin aggressive. Okay. Tudo bem? Ai, Jesus. Bota. Não, não quero nada disto. Está full. Então depois eu tenho de descartar ali alguma coisa. Que eu não sei o que é que eu tenho. Eu acho que tenho plantas a mais ou caraças. That's the roll sheet. Gotta get my hands on it. Gotta find something to blow that truck so he can't get away. Ei, quanto um RPG? Caralho. Nossa senhora, e agora? Oh, bota. Caraças, que atrapalhação, meu Deus. Ah. Agora estou a gravar. Como assim? Foda-se. Já tenho que cortar esta merda. Gotta get my hands on it. Tá complicado. Something to blow that truck so he can't get away. Shit, they're leaving. I gotta stop them. Como assim?
Caralho. Caralho. Foda-se, puta que pariu. Caralho. Caraca. Anda. Jesus, está complicado. Ai, que lixar, moço. Sei lá o que é que dá para craftar. Aqui não dá. Antes dá, mas eu não quero. Tio, acho que meti-o errado, pois. Tive a visão. Caralho. Tá logo. Eu não consigo ver nada. Juro-te. Oh, que caraças, a sério. Eu quero esta, eu gosto desta. Fogo. Como assim?
Ahora hago. Eu vou tipo rush mesmo. Caralho. Caralho, what the fuck? Isto não é CSGO. Bota. Anda logo. Oh, mas assim. Mas assim. Tchau, até logo. Ai, Jesus! Jesus! Sei mesmo! Caralho! Sam! I did it! I have the roll sheet! Good! I will alert Hoyt! Expect a rendezvous! Get into character and present yourself at the gate to his compound. Jesus. All in. Fogo, Nossa Senhora, motinha. Se calhar vou aqui. Primeira. Antes de ir lá. Vê se dá. Se não der, não dá. Bota, bota, bota. Sobe, bicho. Bota. Só espero que não haja aqui ninguém. Eu só vou mesmo libertar esta torre maltinha. E depois este vai ser um especial maiorzinho. Então aqui eu preciso despachar
este Far Cry para depois avançar para o Far Cry 4, ok? Isso não me leva a mal. Oi? Ok. Caralho. Que calma. Jesus. E agora? Calma. Estas torres estão muito complicadas de escalar. Jesus. Está aqui o acampamento. Espera aí. É isso. Que raio de arma é essa? Aí eu vim por aqui. Eu não sei. E vim por aqui, nem tenho carro nem nada. Sério? Aquilo ali é o quê? Um porco. Ok. Nada para preocupar. É porquinho. Alguém quer bacon? Se alguém quiser, diga-me. Eu só consigo fazer, usar o wingsuit ou caraças. Até aqui. Feito. Sim, é bem mais rápido. Calma. Jason. Ei. Aqui está. Put on your best poker face. You get one shot at this. Come. What the? This is Foster. Ah, thank you, Sam. Take a cigarette break. You, sit. Where's this list of traitors on your photos? Here. Great work, kid. Yeah, join me for a celebratory cohiba. That was quite a show down there. I don't really smoke. Oh, you're concerned about cancer. That's good shit. Cancer won't be what kills you. Mm. So, you look like you want to be in my inner circle, Foster. But you know, I can read people. And you, you're a floater. You jump from job to job and never commit. Nothing satisfied me yet. Well, do you know the real secret to keeping employees happy? Fear. Ooh. So, hobbies. Cooking, painting, movies, crystal meth. What are yours? I like to hunt. I'm a hunter myself. Noblest of professions. But you know, I like to hunt real game. I can offer you travel to slave markets in Rio, Hong Kong, New York. This is a global enterprise. Globalization is the future. Bringing things from far away to me. Look at American industry. They put a 1-2-3 on a contact lens. So when I'm going to place it in my eye, I can tell whether it's inside out. Now,
Why 1, 2, 3 and not ABC? Toma. That way they can export it around the globe and straight to me. And guess what happens when I'm wearing it? You don't see the 1, 2, 3? Isn't that fucking amazing? That's progress right there. That is civilization. But you know, some guys, they just don't get it. You see that boat out there? I'm hurling it and the people on board for ransom. But the customer, he just doesn't want to negotiate outside country lines. Bah. See, I prefer the European recordings. The brass sections in American orchestras are too bombastic. Eu não tenho música. De propósito. She. The heart of it, Foster, right there. I ensure our slaves come from around the globe. Just like that little contact lens, my product is universal. She. Now, there's something I'd like you to do for me. I have a prisoner downstairs. I want you to find out who he is, who his benefactors are. Then I want you to beat him until he can't stand up. I'll send Sam with you. All right. Oh. Nossa Senhora. I'll keep my eye on the camera feed. I so rarely get to watch another professional at work. Come on. Hey. Don't disappoint me. Ei. Tem, vamos lá abaixo, né? Thinks he's special because Hoyt talked to him. Hoyt talks to a lot of guys, new recruit. He talked to us as good as mine. No one's gonna stop me. Oh. I'm the king of the world. How did Hoyt get that? He's not coming to my pilot ceremony next month. Dude, you know your brother's always doing his own shit. Right? Mm. Yeah! How does this end? You do it, and Hoyt trusts you. Believe your own lies. And remember, smile. You're on camera. Here's a prisoner for interrogation. Okay. Oh fuck. Riley. Não é irmão dele? Ah, pois é. Who are you? What's your name? What? Your name? The Riley Brody. Oh my god. Who brought you to this island? My brother. And where is Jason now? Where? I don't know. Does he think you're dead? Mm. Who do you work for? I asked the questions. Where are the four people he stole? Caraca. I don't know. I just want to get out of here. The camera has been suspended on loop for 38 seconds. Riley. What, Jason? You're alive. What the fuck? Are you with them? No, I'm getting you out. Okay. Well, where's Grant? He's not here. He's dead. But I am. 26 seconds. Okay, we're leaving now. 9. If you do that, you might as well shoot him yourself. We must sabotage and kill Hoyt. You and I distract the guards. Riley runs. 9. He'll never make it out of the building. Listen to him, okay? I can't move from here, man. 9 seconds. You must hurt him. Oh, Jesus. What? 5 seconds. Look, just do it. Okay? I can take it. Just please promise you'll come back for me, okay? Okay. Jesus. Nossa Senhora. Bater no próprio irmão, caralho. Jesus. Caralho. That's enough.
Lead him. He's the best poker player I've ever met. I need a drink. Sí. Hey, great work getting his name. Inspired use of the carrot and the stick. I got a good feeling about you, kid. Listen, I want you to come and play some poker with me. Sam, you're also invited. We'll discuss business. Let me know when. I'm free anytime. Good. Beautiful. I'll make sure Sam gives you the information. Poker night! Oh, eu não sei jogar poker. Jesus. Caralho. Oh, há bem aquelas charadas outra vez. Tudo tem uma moral, é só encontrá-la. Isso é verdade, tudo tem uma moral. Bem, se calhar vou fazer isto, mais isto, porque eu tenho... Eu tenho que desfechar isto. Hoje, como eu disse, vai ser um especial de uma hora, ok? Espera aí. Qual é que era? Era esta. Por direito era aquela que eu tinha, não é? Só que a damage, a de damage eu queria. Yeah. Só que esta é 3000 e tal. Esta é a que eu tinha. Esta de damage dá mais. A por direito dá mais damage do que... Onde é que é? Já não sei onde é que é a porta. Porta, where are you? Pois, o problema é que eu não sei da porta. Ups! Queria muito fazer isto, mas não deu. Oh my god. É desculpa pelo corte, maltinha. Eia, como assim? Pega lá no carro, Ana. Não, sério. Oh my god, já não sei conduzir, só pode. Ai, estás a gozar, não estás? My god. Tenho ali um em baixo. Oh, look out!
Hasta luego. Sei lá onde é que isto é. Eu vou com esta coisa. Ah, deixa. Caralho. Hello, Sam. In order to halt the communication between the privateers, you must blow the satellite dish. Pass through the bunkers underneath. C4 placed on the struts will be the only way. Then you need a lift out. The fuel depot can wait. I will come pick you up and save some C4 for that big metal door blocking the bunker entrance. Yeah. This must be a restricted area. I'm not supposed to be here, so I don't think this uniform is gonna help. I'm digging. É que eu não vejo ninguém. Está ali um. Foda-se. Oh shit. Oh shit. Oh. Caralho, foda-se. Puta que pariu. Dá força. Pois, eu também fui burro. Caralho, nossa senhora. Ah, deixa. Meu Deus. Olha aí. Alright, I'm gonna unplug Hoyt's phones. Hello, Sam. In order to halt the communication between the privateers, you must blow the satellite dish. Pass through the bunkers underneath. C4 placed on the struts will be the only way. Then you need a lift out. The fuel depot can wait. I will come pick you up. And save some C4 for that big metal door blocking the bunker entrance, yeah? This must be a restricted area. I'm not supposed to be here, so I don't think this uniform is gonna help. Shove this up your ass! Cover fire! Whoa! Don't let him get inside the bunker. Don't let him get inside the bunker. Sweating my ass off. What the? Holy crap!
Végülta. Calma. He's heading for the bunker. Tá aqui um. Oh, no. Shit. Agora vem aqui este também. Não digas. Don't let him get inside the bunker. Oi!
Caralho, filho da mãe. Those doors are made of steel. Explosives will do the trick. Fogo. Então. Yes. Caralho. Ah. Ah, boa. Então, olha lá para cima. Caralho, como assim? Ih, que morte, morte mais dolorosa. Вот так.
You're about to have zero bars, Hoyt. Sam, that's it. The C4's in place. Where are you? The cavalry is coming, my friend. Defend those explosives until I get there, and everything will be A-okay. Motherfucker, no. Oh shit. Das ist wohl gar nicht. Das. Aqui. Calma. Oh, como assim? That thing is huge. Better have enough explosives. To have zero bars, Hoyt. Sam, that's it. The C4's in place. Where are you? The cavalry is coming, my friend. Defend those explosives until I get there, and everything will be A-okay. Would it help if I stood still? Oh, foda-se. Foda-se, finalmente. Até logo. Até logo. Fogo. Quase uma hora e meia a gravar nisto. Fogo. Sério, maltinha.
Ya. Jason. Dennis, I found my brother. He's alive. What about Hoyt? Yeah. I have a plan to kill him. He has my brother. Riley needs my help. Jason, you are warrior of the Rakyat. Let go of your past. These ties to your family make you weak. He's my brother. Remember. Black gold. E bem, maltinha, se calhar vamos ficar por aqui, se calhar não, vamos ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem o vosso like e inscrevam-se, são inscritos. Isto é tudo com vocês, é Ruben Capa e fui!